Eu trabalhava em uma outra instituição e recebi um telefonema do Santander, onde me foi proposto criar uma nova área de recuperação de crédito. Durante 9 anos na área de risco, eu tive a oportunidade de cuidar do call center e até a área de relacionamento com o cliente. Em 2015, eu fui convidado para assumir a operação Nolé Consignado, uma joint venture do Grupo Santander, onde hoje eu tenho uma equipe de mais de 250 profissionais e tem sido um desafio excelente para toda a minha carreira profissional. E hoje estou assumindo uma nova área, a área de atendimento a clientes e suporte a funcionários dentro do Banco Santander. Você sendo quem você é, fica muito mais fácil para você contribuir na solução e na construção de um banco melhor. Um banco mais voltado para a sociedade, um banco mais voltado para as necessidades dos nossos clientes. Você não se preocupe em ter os iguais do teu lado, e sim pessoas que possam pensar diferente que você, mas que todos juntos consigam construir um caminho ideal. Meu nome é Alexandre de Oliveira e hoje estou assumindo uma nova área de atendimento a cliente dentro do Banco Santander.